Olha aí, ó, enxada molada da empresa RV aí, Cleitinho. Aqui fazendo aquela rampa 30 graus. Ah, moleque, é escroto, bora, Cleitinho! Olha a rampa aí, ó. É rampeiro ele, rampeiro de barragem. Enxada molada, meu moleque, enxada molada. Em Minas tem os seus viados, mas tem os seus viados profissionais. Tá vendo aí, ó? Região de Minas, só tem operador assim. Boiola mais profissional. Olha aí, ó. Olha o capricho. Aquele modelo. Desse lado está Cleitinho. Do outro lado está Vanilce, Vaguinho. Fazendo rampa também no tronco daquela árvore ali, ó. É os operadores da RV com vocês aí, aqui no estado de New Jersey, NJ. Ai, pai, para. Quer contratar uma empresa para o seu trabalho a 100%? Contrata, procura Vamir Júnior na oficina da RV, lá em Newark. É nóis.